Ó, hoje eu vou deixar uma dica rápida pra vocês. Como é que vocês vão definir aí, ó, um som de notificação personalizado pro seu telefone. Isso não é possível. Eu já aprendi por aí. Por acaso já disseram pra você os detalhes completos dessa desgraça? Não. Então, esse não até pica meio. Bora lá. Ó, primeiramente, aqui, ó, vou para recentes. Procurar meu gerenciador de arquivos, eu uso mais. Aí vocês podem usar o que vocês quiserem. Agora, se o seu gerenciador for uma merda, instala o mais, tá? Porque não vai dar não. Mas é facinho o bagulho. Ó. 35 gerenciador de arquivos mais. Vamos clicar aqui. Mais opções. Aqui, vamos para a pasta Notifications. No armazenamento principal que eu tenho já aqui criado, não precisa nem fazer, tá? Página pasta analisar. 91.9. Foda-se, 99% de armazenamento. Tô nem aí. Foda-se. Mas o que é que nós vai fazer, gente? Nós não vai pra essa pasta agora, é isso mesmo. Vamos pra a pasta do SnapTube. Eu vou definir um som bem longo do DJ Guga como notificação. Então vamos lá. Select 9 music, select 10 notific, select 11 pictube sub, select 12 recording, select 13 cat, selecionar, 13 cat, 14 zaptube 5, 14 errado não. 3 matic, 2 download item, mais opções. Página pasta zap download, ave 1 zaptube audio, mais opções. Zap download, zaptube audio. Pronto, vamos procurar o aqui. Ave 1 dia de batedagem, C2 PJ Tuga 7, C3 PJ Tuga, mais desejado, C8 não está pesado, C7 não está pesado, C6 PJ Tuga, C5 PJ Tuga e PJ4 PJ Tuga, toma, PJ Felipe, C3 PJ Tuga, mais desejado que sexta-feira, C2 PJ Tuga 7, belo MP3 100, Eu acho que eu vou nessa mesmo, bem longa mesmo. Selecionado. Vamos clicar em mover, não, copiar, porque eu quero que fique. Selecionar, copiar. Você pode clicar em mover, tá? Só que depois você não vai encontrar de volta. Então, se quiser copiar depois, pode copiar direto da pasta Notifications. Mais zap download zap tube pasta raiz analive 1 sele 2 sele 3 app editor 1 selecionar vezes C15 C4 C3 C12 C11 pictube spes notifications pasta página principal. Pronto, já achei aqui a pasta principal. Pasta notificação pasta cancelar. Aqui. PJ Vamos ver se toca aqui, pra ver se não tá com erro no áudio. Que às vezes pode acontecer. Ótimo, tá botando pra torar. Agora bora abrir as configurações aqui. Eu vou pedir pro leitor. Pronto, deixa eu abrir. Se não abrir eu vou pedir de novo. Fico mais ódio. Pronto, vamos até som e vibração. Som de vibração. Pesquisar 57 sons de vibração, modo de sons de vibração. Vamos aqui, som de notificação. 12 pontos de som, 10 9 padrão de 8 padrão de 6 volume, 5 som, 4 toque, 5 som da notificação, som da notificação. Som da notificação, vamos procurar por aquele toque que eu botei. Aquele toque que eu ouvi. Tomara que esteja aqui. Achei! Olha aqui, pronto. Agora eu vou voltar. Eu acho que ele... Meu pé... Desgraça. Eu bato na parede, bati no pé. Desgraça. Treme tudo mesmo, diabo. Sou doido. Pronto. Aqui já tá o som de notificação. Bah, então tava vibrando, né? Bora. Vou pausar o G-Shui e vou ver se vai tocar o som. O volume de mídia está em 100. Pausou.
Acho que não toca completo não essa desgraça. Fiechugo iniciado. Por isso, ó. Som marcado. Toma. Ih, eu acho que foi no espelho, mas não se preocupa. Vamos bater na parede agora, essa porra. Não pega o som do DJ Guga todo. Isso. Eu sou doido mesmo. Agora eu vou parar essa desgraça. Tchau. Apps credenciador 35, 34, IQ, MP3, IQ. Espaço livre, apagar, pausar.